Meu nome é Brena Carolina, tenho 27 anos e jogo de volante. Acho que a definição de Brena é uma pessoa tranquila, feliz, que é completamente apaixonada pelo que faz. É uma menina que é bem família assim, acho que muito, muito amiga ali, muito companheira. Uma pessoa que me influenciou a fazer a jogar futebol foi com certeza minha mãe, que é uma pessoa assim, sem palavras, é uma pessoa que é mãe solteira, tenho quatro irmãos, então que a luta dela diária, as coisas que eu vi ela fazendo, foi uma pessoa que me inspirou a ser quem eu sou hoje. Se eu conseguir ser 10% da mulher que ela é para mim, já valeu.